Hey. Não pode, cara. Não pode ligar pra Alemanha? Ah, não. Tem que botar a roupa. Bota a roupa. Vai ligar? Não, deu o número, não sei. Não sei se você vai te contar aqui. Você não sabe ligar pra Alemanha? Bota a roupa. Tudo, eu conheço. Não tem problema.